Salve, salve, mais um vídeo da Futliga e hoje eu vou mostrar as novas chuteiras da Nike e as novas chuteiras da Adidas e vocês vão me dizer qual que é melhor ou qual que é mais bonita, Nike ou Adidas. Essa é e sempre foi a grande questão do universo. Deus, qual é melhor, Nike ou Adidas? Passo. Eu vou mostrar primeiro da Adidas então, que lançou um bagulho que, meu Deus do céu, mano. Mas antes eu vou falar um negócio rapidão. Eu mostrei lá no meu stories que eu coloquei 100 conto no Bet Nacional pro Galo ganhar do River. E o que aconteceu? Cola no link da descrição, faz o cadastro lá no Bet Nacional e depois você coloca, sei lá, 10 conto ou R$1.000 se você for... Ô, rica! O meu objetivo é comprar um teclado, que custa 700 conto. Eu já consegui 200 no Galo, falta 500. Acompanha minha saga lá no Instagram, a saga do teclado do bacalhau. E me manda as apostas, porque eu gosto de copiar as apostas. Eu copio apostas de todo mundo. Eu tenho que contar a história que envolve o lançamento dessas chuteiras aí da Adidas, que homenageiam essa história que eu vou contar. O ano era 1991. É o Amor foi lançado e arrasava nas rádios. É o Amor! Nascia uma das princesas da Disney, porque a Bela e a Fera foi lançado nas telonas. O desenho, não o live action. Carrossel passava na TV brasileira, o original, não o da Larissa Manoela. E foi um ano que a Adidas não tava muito bem das pernas. Não tava, tipo, muito bem, não sabia como fazer pra melhorar e tal. Até que dois caras tiveram uma ideia. E pensaram, em vez de a gente querer fazer uns design muito doido e contratar mega estrelas pra fazer propaganda igual as outras marcas, vamos focar na performance. Tipo, muita tecnologia pro atleta ter um melhor desempenho. Foi então que eles criaram o slogan... Eu vou meio que traduzir que é mais ou menos tudo que é essencial tem aí nesses tênis e tudo que não é, não tem. Meio até que dando uma provocada na Nike e tal, porque a Nike faz uns tênis tipo cabuloso, com um design muito doido e tal. E aí eles meio que estavam falando, ó, muita coisa que tem aí nesse tênis é inútil, não é essencial. Criaram também um novo logo, porque antes o único logo da Adidas era a florzinha. Então criaram o logo das três listras e dividiram como é hoje. Tudo que é performance, que é esporte, é o logo das três listras. Se tudo que é lifestyle, moda e tal, é o logo da florzinha. E criaram a coleção Equipment, que o que acabou se destacando foi a cor, um verde muito característico dessa coleção. Então foi um ano e um lançamento muito importante para Adidas, porque foi um sucesso, foi um hype. A Adidas foi lá para cima e aí fez o que a Adidas é hoje. Acho que a Adidas só tá onde é hoje por causa desse lançamento aí, porque ela tava muito embaixo. Em 2021, vulgo esse ano, faz 30 anos desse lançamento Equipment, e aí a Adidas homenageou, obviamente, e fez a coleção Equipment atual, é um relançamento, né, com as Predator. A gente pode ver que tem a Predator com a botinha super grande, que é a que a gente tá acostumado e tal, e a Predator com a botinha bem pequena, quase sem botinha. E tem esse outro lançamento aí que eu vou falar, que é doideira. As duas Predators vêm com o branco, mas com o verde característico da coleção Equipment. E tem o outro modelo que chama Predator Accelerator 4D Equipment, que é uma junção de várias coisas. Eles pegaram o corpo da Accelerator de 1998, eles pegaram a parte da botinha bem pequenininha de Prime Knit da Predator e pegaram o solado 4D, que é um dos mais doidos que eu já vi. Visualmente falando, o negócio é louco. Não sei como é no pé, porque eu nunca experimentei. Mas como vocês perceberam, eles pegaram uma parte de cada chuteira do passado e juntaram tudo em uma só, e aí o nome também ficou assim, Predator. Eles pegaram um negócio da Predator, Accelerator 4D, entendeu? Esse foi o lançamento da Adidas, agora a gente vai pro lançamento da Nike, que lançou chuteiras aí pro início da temporada da Europa, e que chama Motivation, que traduzindo é motivação, e que é inspirado na motivação dos atletas no começo da temporada. Então, quando vai começar a temporada, não só os atletas, mas os torcedores também ficam bem motivados. Esse ano vai! E aí passa 5 rodadas e você já pensa, ah, esse ano é uma porcaria, não vejo a hora de chegar o ano que vem. A esperança do começo da temporada, todo mundo tá motivadaço, passa 5 rodadas e você fala, porcaria de time. Dessa vez a Nike fez uma coisa que eu particularmente gosto, que é cada chuteira tem uma cor bem diferente. Eu não gosto quando a Nike faz todas as chuteiras com a mesma cor, eu acho um pouco falta de criatividade e tal, acho muito legal. Mas ao mesmo tempo, todas têm as mesmas cores, mas com proporções diferentes, digamos assim. A Mercurial, por exemplo, tanto a Vapor quanto a Superfly, tem o verde como a cor principal. O vermelho fica no logo da Nike, eles fizeram esse efeito diferente, que é como se você tivesse pintado o logo
fogo errado. Tipo, sabe quando você é criança que tenta pintar certinho dentro e pintar pra fora? Então é meio que esse efeito. Eu acho um efeito bem da hora. Indo agora pra Phantom GT, tem as cores meio que espalhadas igualmente pela chuteira. O branco ocupa um espaço maior, o preto fica nos contornos e o vermelho e o verde ali na parte de baixo da chuteira. Eu achei essa aí talvez a mais bonita das três. E a nova Tempo, a base dela é branca e vermelha e o verde ficou com o preenchimento do logo da Nike. E o logo da Tempo também, que fica ali na parte do calcanhar da chuteira. Pensando bem, essa aí ficou muito da hora, hein? Eu acho que eu vou mudar meu voto. E eu acho que essa Tempo aí ficou a mais da hora das três. Você comenta aqui qual dos packs você achou mais da hora, o da Nike ou da Adidas. E qual você prefere, se é Nike ou se é Adidas. A grande discussão do mundo. E se você curtiu o vídeo, não esquece de dar o like, de se inscrever no canal, de compartilhar com todo mundo. Mais um vídeo da Futeliga. Tamo junto. É nóis.